chegamos, hein? Agora eu percebi que vocês gostam de ambiente externo também. Então eu tô caprichando no ambiente externo. E olha onde nós chegamos. Estamos longe de casa, meu amigo. Bem longe, bem longe. Aqui, ó. O caramelo já tá apontando aqui. Sinal que vai dar boa coisa, hein? Quem conhece esse lugar aí? Antes de eu falar onde nós estamos, deixa pra mim nos comentários aí, ó. Então, fala galera do bem! Bom dia, boa tarde, boa noite, galera do bem, tudo bom com vocês? Tudo jóia! Bom dia, marido! Bom dia! Tudo bom com você? Tudo jóia contigo! Tudo jóia! Então, tá bom! Onde estamos, marido? Hoje estamos em Guaratinguetá, estado de São Paulo. Mais precisamente? Mais precisamente na fazenda Neuchâtel, ou como é conhecida aqui na cidade, a Fazenda dos Americanos, meu amigo. É verdade, marido. Nós, ó, um tempão que a gente queria voltar aqui para mostrar para vocês. Exatamente. Por quê? Muita coisa mudou por aqui? Não, só não. E o dia que nós filmamos aqui, nós filmamos com muita chuva, um barro desgramado, rapaz. E a gente sabia que essa fazenda merecia um novo vídeo para vocês. Exatamente. Então, bora lá conhecer mais essa fazenda. Bora lá? Então, bora! Você precisa pôr a mão ali, ó. Ah, eu preciso pôr a mão? Vamos então, lá. Bora lá! Meus amigos, então tá aí, ó. Fazenda Neuchâtel, fazenda de uma grande amiga nossa, se tornou nossa amiga depois da nossa filmagem. E depois eu vou deixar no final do vídeo um detalhe que você pode vir visitar aqui, meu amigo. É isso, Franciane? É isso mesmo. Olha que e lugar. Recentemente, marido, tiveram várias gravações por aqui, viu? Teve gravações de novela, gravações de minissérie, gravações de documentário. Nós estamos na Serra da Mantiqueira. É isso? Olha que maravilhoso esse chafariz original do casarão. E vamos entrar lá para mostrar tudo para eles, Franciane? Bora lá. Então, bora lá, então. Então, dá licença. Tem alguém aí? Olha aí. Olha aqui, Franciane. 1845. Que espetáculo que é esse casarão, gente. Se preparem. Hoje, Franciane, sabe por onde eu quero começar? Por onde? Pela cozinha. Porque da outra vez nós não tivemos oportunidade de mostrar a cozinha. É verdade. Mas nós comemos lá naquela cozinha. Comemos, mas não pudemos mostrar. E se você ficar até o final do vídeo, você vai ver o que tem nesse porão, meu amigo. E tem uma lenda aqui embaixo, rapaz do céu. Se prepara, fica até o final do vídeo. Quem ficar até o final vai ver, certo, Franciane? Combinado, né? Olha as relíquias que ela tem aqui. Olha as relíquias, Franciane. Cara, não pisca que essa fazenda vale muito a pena você conhecer, ó. Olha isso. Vou bem devagarzinho, quero filmar bem devagarzinho para vocês verem as relíquias que tem aqui, ó. E claro que tem uma piscinona lá fora, né? Ó, olha lá. Olha a foto que tem aqui, o desenho em aquarela que tem do casarão. Bonito, hein, fazenda? Lindo. Que ambiente. Olha o lustre ali, Franciane. Eu gosto muito dos tetos, né? Você o sabe. Teto e outra. O janelão que tem nessa fazenda, aqui dentro fica claro, gente. Então é uma fazenda que tá fácil de filmar. Ó. Quero começar pela cozinha. Ó. Da outra vez a gente não pôde filmar a cozinha. Tava arrumando, né? Olha que lindo isso, gente. Olha que lindo. Para vocês que vivem me cobrando para filmar cozinha, então deixa o like aí agora, hein, ó. Cozinha tá aqui, ó. O tamanho dessa cozinha, gente. Ela é muito caprichosa com as coisas dela, né, gente? Uhum. Olha os quadros, que lindo. O chão, ó. Que espetáculo, hein? Tudo aqui conta uma história, né, mãe? Isso. Que maravilhoso. Olha esse armário aqui, cara. Olha esse armário. Imagina um armário desse na minha cozinha. Que maravilhoso, gente. Recebi ou não recebi, gigante? Aí, ó. Recebia, né? Não é?
janelão, gente, ó. Então, começamos o vídeo, certo? Começamos o vídeo, marido. Franciane, você tá com quem aí, Franciane? Explica pra mim. Olha, quem tá recebendo a gente hoje é o Jorgson. Ele é o artista plástico responsável por muitas obras que vocês vão ver aqui no vídeo hoje, aqui no casarão. E ele que tava contando muitas histórias e que vai acompanhar a gente aqui nessa visita. Muito obrigada por receber a gente. O prazer é todo meu. Primeiro proprietário do casarão foi Ulisses Alex Perrenot, né? Esse que tá na foto. Isso. Aí, ele era casado com a Mariana Francelina de Melo, neta do capitão Mor Manuel José de Melo, que ele tem uma outra propriedade, tinha, né, uma outra propriedade aqui muito próximo. E se der tempo a gente vai passar lá pra ver, se isso? Se der tempo a gente vai passar lá. Então esses aqui são eles. Certo. O Perrenot era francês. Nossa, né? Que legal. E ele tinha uma fazenda lá na cidade de Neuchâtel, e era exatamente igual a essa. Então, essa fazenda é uma réplica de uma fazenda que existe lá na cidade de Neuchâtel. Num segundo momento, ficou em ruínas, tá vendo? Olha aqui, gente. Esse aqui era em ruínas, olha isso. Por isso que a gente filma também em ruínas, gente. Porque depois, vocês viram como que tá a fazenda hoje? Olha o jeito que ela tava aqui. E aí, em 2001, foi comprado pelos atuais proprietários e eles fizeram toda essa restauração. Olha o estado que tava a casa. Olha isso aqui, gente. Ó, tava só as paredes, ó. E hoje, totalmente restaurada. Que espetáculo os documentos, né, Franciane? Que bonito isso, né? E aí, eles conseguiram fazer essa maravilha, ó. Aqui olha que legal. Todo o processo de restauração. Olha que legal, gente. Se você vier aqui visitar, eles mostram todo esse processo de restauro. Olha que bacana, gente. Olha isso, ó. Tava em ruínas. Olha aqui. E aí... começou a construção. Nisso que se transformou. Olha isso aqui, gente. Então, esse aqui é uma pintura dos atuais proprietários, né? O Ronald e a Michelle. Que legal, ainda tem o quadro aqui na parede ainda, né? Eles que fizeram todo esse restauro, eles que são os responsáveis por esse casarão estar de pé. Tiraram de ruínas para transformar no casarão de novo, hein, gente? Exatamente. Olha que espetáculo, ó. Então, gente, quem tá recebendo hoje, gente, aqui é o artista plástico Jorgson. Ele que fez essas pinturas aqui. Conta um pouquinho dessa história pra gente. As pinturas especiais aqui... Olha isso, gente. Esse abóbora estava na moda, que era o lugar de entrada, né? O hall de entrada tinha que ter um certo aquecimento, né, para receber as pessoas. Essas palmeiras, elas são originárias daqui. Tá. Então eu copiei justamente aqui do quintal, essas palmeiras, né? Sim. Na bandeira de Guaratinguetá tem as três garças, né? Entendi. É a lenda aqui, Guaratinguetá. Que legal, gente. Quer dizer, um pássaro de perna comprida, né? E... aqui seria a parte do museu, né, que está sendo montado. Essa parte aqui, a gente tem aqui o Ulisses Perrenot mandou fundir os tijolos da casa. Então vem gravado aqui o U. Ah, que legal. Olha que legal, é o nome Ulisses. Do Ulisses. Olha que bacana, né, gente. Essa parte aqui que a gente está era onde eles beneficiavam o café e as outras fazendas traziam café para beneficiar aqui. Todo beneficiado aqui nessa sala. Aqui, essa sala era toda um maquinário de madeira, uma máquina de beneficiamento de café. Essa aqui é a única peça que sobrou da casa. Original. Original. Olha isso. Foi resgatado aí do quintal, é um pilão, né? Eu amarrei ele, que estava tudo desmontado, mas... isso aqui tem de 1800, né? Pra quem não gosta de passar roupa... então, olha isso. Aí você enche isso aqui de brasa. E os ternos, que eram de linho branco. Então tinha que ser muito limpíssimo. Se caísse um pedacinho de carvão, manchava... olha isso. O tecido. E aqui são... pra quem conhece, esse é o tal do ferro a brasa. Ferro a brasa. Ficava quente, né? Enchia de brasa, cara, que a gente passava a roupa. Aliás, um detalhe, jogava uma gominha de polvilho azedo para engomar a roupa. Às vezes você passava tanta roupa, tanta goma, que a roupa ficava em pé, dura, né? Por isso que o pessoal chama de engomadinho. Engomadinho. Não é? Né? A roupa fica dura. Entendeu ou não? Você podia botar uma calça em pé assim, que ela ficava dura. E aí tinha um vinco, né? Tinha que ter um vinco. Sim. Umas coisas que hoje... que legal, hein? Põe aqui pra mim nos comentários quem ainda passa roupa. Que eu só passo debaixo da porta mesmo. Exatamente. Deixa eu mostrar esse ambiente aqui pro pessoal, ó.
Olha os móveis que tem aqui, gente. Vocês que gostam de móveis antigos, dá uma olhada nisso aqui, esse cara. Esse seria o estilo indo-português, que é escuro, né? É lindíssimo. Mara, olha isso. Eu vou filmar bem devagarzinho pra vocês verem os detalhes, gente. Tudo italiano. Olha isso aqui. Que maravilhoso, gente. Aqui tem outro, ó. Esse já é baiano. Baiano? É jacarandá da Bahia aqui. É jacarandá da Bahia. E olha a porta aqui que recebia gigante. Olha o tamanho disso. Pera aí que eu já vou chegar lá no outro cômodo pra vocês verem, ó. Tô mostrando aqui pra vocês não perder detalhe, ó. Olha o tamanho do tacho. E aqui, ó, outro. Olha isso aqui, meu amigo. Aí tem umas antiguidades. Olha isso aqui. Eu gostei daquele prego quadrado ali, ó. Olha isso, gente. Olha o prego que tem ali, gente, que eles rasgaram. Olha isso, ó. Vê se nós conseguimos abrir lá, ó. Pega ele na mão. Gente do céu. Olha isso aqui, ó. Olha a Michelle, então, ela tinha um antiquário? Tinha lá em Bu e tinha no... Caramba, hein? São peças preciosíssimas, né? Os peão gostam muito. O antiquário ficava aqui do lado do... Frente o shopping Buriti, uhum, né? Olha que essa legal. Roseta aqui, os peão é proibidíssimo, porque machucava o animal. Mas olha o tamanho da roseta, da espora, usada nos animais na época. Meu Deus. E esse material é opaco, né? Uhum. E é proibido isso hoje. É proibido, né? É proibido usar. Não é? Machuca. Olha até as menorzinhas é proibido. Olha aqui. Caramba, hein? Agora vamos para lá, ó. Esse ambiente aqui, da outra vez que eu vim, eu fiquei muito apaixonado nesse ambiente. Uma fumacê aqui. Só um detalhe aqui da cobra, que eu queria mostrar. Essa língua de cobra, na verdade, ela está comendo um peixinho. Olha que legal isso, gente. Isso é uma obra sua, né? É. Olha isso. Fotografia, papel machê, teatro de boneco, carnaval. Bacana, hein, gente? É uma carreira aí de fazer. E eu posso mostrar esse ambiente, então, né? Aqui, olha que maravilhoso. A sala da lareira, aliás, está acendendo um foguinho para nós. Olha lá, ele fez, ligou o fogo para nós, cara, olha lá. Nossa homenagem. A tá lareira. Está meio friozinho aqui, né? Tá. Isso mesmo. Mas eu gosto, mesmo à noite, no verão, é gostoso ficar de aqui acender, na lareira, né? Deixa eu mostrar esse ambiente para o pessoal, ó. Dá uma olhada. A árvore de chapéu. Coleção de... Olha que bacana isso. Uma árvore de chapéu. E olha o sofá que ela tem aqui, meu amigo. Olha isso aqui. Esses vieram dos Estados Unidos. Americano, cara. Olha esse isso. Sofá é deitar e dormir, que se afunda, lembra? Espetacular, hein? Que ambiente, ó. E aqui, uma TVzona de tubo. Vocês que são da nova geração não sabem nem o que é isso. Né? Isso aqui era objeto de desejo de muita gente. De muita gente, hein, cara. Um que lugar aqui, bonito. Falando do cubo afro. Na antiga África, no candomblé, quando o homem incorporava uma entidade feminina, ele usava isso aqui como adorno. Para vestir a roupa, para ter o seu... Você tá brincando, ó. Uma Yansã, uma Iemanjá, uma Oxum. Ele usava o homem, né? Sim. Mas ele tá incorporado numa entidade feminina, ele usava... Isso aqui vem direto da África antiga, do ritual. Uhum. Olha isso, gente. Quer dizer, se a gente tá filmando, você passa aí e não percebe, né? Isso aqui é dos Inuit. Os Inuit, na verdade, erroneamente, a gente chama de Esquimó. Uhum. O Esquimó não gosta que chama ele de Esquimó. Ele é Inuit. Uhum. É uma raça. Isso aqui é uma peça de lã? É uma nação de... Isso aqui é um dente de morso ou de baleia. Você tá brincando? É um osso daqueles... Olha animais isso lá. Aqui, cara. Pode ser morsa ou baleia. Você tá então, brincando, gente. Aqui você tem uma máscara, Inuit. Olha que jeito. Tem aqui, ó. É uma peça. Isso é maravilhoso, gente. Olha aí. Aonde você olhar que você fica impressionado. Ó. Olha aqui. Né? Parece que é egípcio.
Espetacular. O esquimó, na verdade, é a casa dele. Ah, entendi agora. Então, o esquimó aqui é de um xamã brasileiro e aqui é de um xamã esquimó. É uma máscara ritual também. De ritos. Dos esquimó. Olha isso. E lá é outra máscara, então. Ali é brasileiro. Ali é brasileiro. Ah. Então, gente, olha como é real isso aqui, ó. Olha isso aqui. É muito real isso, ó. Que assustador, isso aí. Alasca. O Inuit chegava pro visitante e falava, esquimó, tipo, vão na minha casa. Esquimó é a casa dele. Ah, entendi agora. Tinha até um sorvete que chamava esquimo. Isso mesmo. É, esquimo. Mas o... Geladinho. Esquimó. Não era ele falando que era esquimó. Ele falou, vamos lá pra casa, esquimó, vamos pra casa. Esquimó. Aí pegou esse nome esquimó, mas... Bacana, hein? A nação indígena é Inuit. Entendi. Gente, tá um frio aqui, um vento gelado, e ele ligou essa lareira. Mas tá gostoso aqui em volta, cara. Tá gostoso. Olha lá o outro tijolo do Ulisses, ó. É. Olha lá. Onde você olha a obra de arte, cara. Olha que maravilhoso, gente. Então você que gosta de obra de arte, hoje você vai se divertir aqui. E nós estamos falando só do primeiro andar. Só do primeiro andar, que aqui era só... vamos dizer assim, onde eles armazenavam, sacaria, beneficiavam o café e tudo isso. Gente, e agora vamos para a parte de cima. E eu quero mostrar o que a gente estava comentando agora há pouco. Esse é o único casarão que eu conheço no Brasil que tem uma roda d'água dentro. Aqui é um vidro, ó. A roda d'água, gente, tá dentro do casarão. Olha o festival de... Quase que eles olha isso! A roda. Não sei se tá dando vocês verem aí, ó. Gente, a roda d'água é a única na América Latina. Roda d'água dentro do casarão. Deixa gente. Eu contextualizar pra vocês, ó. Eu tô dando take aqui no vidro, ó. E a gente tá aqui na escada, exatamente, ó. Dentro do casarão, mostra a escada. Ó, a escada é aqui. Dentro do casarão. A roda d'água, peraí, marido. É aqui, ó. Dentro. Dentro do casarão, gente. Ó. Esse cantinho aqui dá pra vocês verem direitinho, ó. Vamos subir lá? Vamos subir lá na parte de cima, gente. Se vocês acharam bonito lá embaixo, vocês vão ver. Olha quem tá aqui, ó. A dona da casa, ó. Vocês entenderam o tamanho? Eles ficaram lá no outro cômodo. Só pra vocês entenderem o tamanho do lugar. Olha que bonito isso, gente. Olha aqui. Olha onde eles estão lá, ó. Olha a distância, ó. Então aqui em cima era efetivamente onde a família morava, né? Olha. A cozinha também era aqui. Era tudo aqui em cima. Quando o nosso professor duto trazia água até aqui. Entendi. Olha aqui, ó. Esse relatório é tudo feito em papel machê, são peças recicladas, você vai ver ali caixinha de fósforo. Também é uma obra sua, né? Olha aqui. Caixinha de iogurte. O cara é um artista mesmo, gente. Esses tubos são tubos de tecido. Muito bacana, hein? Você tá de parabéns, cara. Jornal e papelão. Que bacana, hein, gente? Meu, e a visão privilegiada. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Sai aqui na sacadinha, ó. Olha essa visão. Olha lá, ó. Outra sacadinha ali onde ela tá, ó. Olha a visão. Que visão privilegiada, ó. Olha o chafariz lá embaixo, ó. E o negão lá, ó. Voltando aqui, gente, ó. Olha que bonito isso. Nossa, gente. Viu, Franciele? A outra vez que nós filmamos, nós não conseguimos entrar na suíte master. E hoje, nós vamos conseguir. Essa é a suíte master, então. Suíte master. Olha as torneiras que tem lá. Começar do banheiro mesmo pra... Olha. Que espetáculo, gente. O tamanho desse banheiro, gente. Olha que maravilhoso. Né? Olha as torneiras. Que bonito isso. Olha lá. Aonde a gente vai aqui tem arte, né? É. E olha aqui, gente, ó. Olha esse quarto. Gente,
Ela mora aqui na fazenda, entendeu? Ela mora aqui, ó. É um quarto que está sendo usado até hoje, ó. Olha o móvel que tem aqui, Franciele. Olha isso aqui, cara. Olha isso, gente. Nós vimos isso aqui só na fazenda do Chiquinho Scarpa, que tinha isso. Você imagina. Mas esse quarto tem um diferencial que a gente nunca viu em lugar nenhum, Marisa. O que, por exemplo? Por exemplo, você abrir, acordar, abrir e sair na varanda. Olha isso aqui, cara. E aqui? Você imagina você acordar de manhã. Aqui é o duto de água. Hoje está fechado, mas se ele ligar a água lá, ela passa por aqui, por baixo do quarto. Olha isso, gente. Por isso que eles falam que a cozinha era aqui em cima, porque os ductos, o ducto de água, né? O fluxo de água era todo aqui para cima. Olha lá, gente, a riqueza de água que é isso. Escuta. Olha, tem um riozinho que passa lá embaixo, ó. E saindo aqui da suíte master, Franciele, lembra que esse quarto aqui, ó? Aqui é biblioteca. Ah, ela fez uma biblioteca aqui, ó. Meu Deus. Originalmente era a biblioteca aqui? Não. Não. Originalmente era nada. Olha o armário que tem lá, ó. Esse armário é muito lindo, né? E o janelão, Franciele? Muito janelão, né, Maria? Oh, é legal isso aqui, né? Dá pra você ver a lua aí, ó. Olha lá. Olha aí. Ah, eu achei você, né? A outra vez que eu vi, essa cadeira começou a balançar sozinha, ó. Você tava... Ela tava onde, essa cadeira? Ela tava nesse outro ambiente, né? Tava. Eu passei, a cadeira começou a balançar assim, ó. Você tá louco, meu? Você. Lindo armário, hein, gente? O que, que é, Francine, que você falou? Esse aqui é o Google Maps da época, ó. O Waze. Google Maps? Olha aqui. O Google Maps da época nossa aqui, ó. Olha isso. Eu lembro, na primeira série, vinha lista de material e vinha um globo. Né? Tinha que ter um pequenininho desse pra gente estudar. E se é da sua época, deixa pra gente aí nos comentários, ó. E aqui, gente, eu descobri que tem um outro corredor. Da outra vez tava fechado aqui, ó. Olha o que que eu descobri aqui. Olha o tamanho desse quarto. Várias e várias camas, né, ó. Janelão muito bem cuidado. Olha o que que eu tenho aqui, cara. Olha aí, ó. Tudo em dourado. Olha lá, fazendo que maravilhoso. Lindo. Só que a surpresa tá aqui, ó. Olha aqui. Fala, você não tem uma banheirona aí do lado da janela. O amor da minha vida. E a Serra da Mantiqueira lá em cima, ó. Que espetáculo, gente. Que espetáculo. E do lado de cá, Franciele, ó. Tem outro quarto, ó. Ó, olha que móvel bonito. Olha aquele ali. E aquelas obras lá é do nosso amigo aí que tá ajudando a apresentar o vídeo, cara. Amigo Jó. O nosso amigo Jó. Ah, não é outra suíte aqui. Outra suíte, né? Você tá brincando, ó. Louco, gente. Olha isso. Outra suíte, cara. Não, cara, imagina você no banheiro. Olha aqui. Na janela. Olha aqui. É bonito, não é? É maravilhoso. Marido, quero chamar a atenção porque essa peça aqui do acervo da fazenda é muito legal, ó. É um livro de 1884. Olha isso, gente, a data ali, ó. Olá. Que, na verdade, ele é um catálogo de arte da época. Como assim? Então, vinha, ó, as obras que estavam em alta na época. Olha isso! Mostrando as obras que estavam em evidência, é isso? Mostrando as obras, né?
Porque não tinha rede social, né? Então eles faziam o livro. Olha a grossura do livro. E é belíssimo, assim. Cada página tem toda a descrição da obra e tudo isso. Deixa eu mostrar essa obra. Olha isso. E é um livro raro, né, gente? Olha, se você já viu esse livro, deixa pra mim nos comentários aí, ó. Olha, eles têm uma coleção muito curiosa aqui. Conta pra mim. Eu já vi ter coleção de galinhas. Certo. Muitas fazendas a gente viu. Mas... certo. Mas... aqui eles têm uma coleção de ovos. Olha isso aqui. É muito europeu, né? Esses ovos pintados, assim, né? Então, tem de madeira, tem... olha que bonito, pedra. Com pedra. Olha que lindo isso, gente. Se você já viu isso... E esses são os da Maritaca. Esses são de verdade, olha lá, da Maritaca. Ela entra dentro da casa, gente. E conta a história da mulher, então, que balançou. Da outra vez que a gente esteve aqui... tinha uma cadeira de balanço aqui na sala. Que é essa que nós mostramos agora há pouco. É, e quando a gente foi gravar, ela balançou, né? E a Michelle estava aqui com a gente na época e falou, ah, deve ser a vovó. Essa é a vovó. Essa é a vovó, meu amigo. Que era a dona da cadeira e... a mãe do Ronald. A mãe do Ronald. Responde aí, foi você que balançou? Foi a senhora que balançou a cadeira? Não, deixa eu sair. O Jô morre de medo, cara. Agora eu quero ir lá ver se a cadeira tá balançando, ó. Rapaz, a cadeira tá balançando. Olha lá. E saindo aqui do casarão, gente, nós temos aí o chafariz, que é a coisa mais linda. E eu quero mostrar pra vocês um pouco aqui fora também, né? Não só do casarão, como eu percebi que vocês gostam de lugares externos também. Olha a piscina que tem aqui. Deixa eu filmar de lá pra cá, que aqui tá pegando contraluz. Pera aí. Quando ela tá recebendo, é aqui que você se hospeda, ó. Tem 2 ou 3 quartos ali, 4 quartos. Aqui a piscina, ó. Olha que maravilhoso, gente. O casarão lá no fundo. Olha que jardim que ela tem aqui, gente. Que riqueza. Que riqueza. Então tem ali, ó. Piscina pra criança, piscina pra adulto. E é fundo a piscina, hein? Olha o jardim que ela tem. Vou mostrar pra vocês, ó. Bonitinho, ó. Que eu acho legal aqui, Franciana, são os... tá vendo? Feito de pedra, né? Cultura, então, né? Tudo feito em pedra. E, gente, aquele lugar ali tem uma história que eu quero contar pra vocês, ó. Olha quanta água que tem aqui. Aqui em cima, gente, aqui em cima onde passava o duto de água. Olha que legal, pra girar a roda d'água que tem dentro da casa lá. Ó, a gente tava naquela varanda ali aqui, mostrando ó, pra vocês. Isso. Ó. Olha que espetáculo, ó. E aqui tem a pontinha que você vai passar em cima do rio. Escuta a água aí, ó. Ó. E eles mantêm... olha que legal a preservação disso. Olha a grossura dessas paredes, gente. Olha isso aqui. Vai lá, Franciele, para nós medir essa parede. Uhum. Olha a grossura dessa parede, ó. Olha aí. Ó. Rapaz do céu. E aqui eles desviam a água, passa, ela enche essa piscininha aqui, ó, o casarão. Você chamou de piscininha, esse fosso seria o fosso do monjolo. Ah, é? Originariamente tinha um monjolo aí, e aquele mosaico representa o monjolo. Deixa eu ver ele de perto. Então, ah, ele tem a representação lá então. É a representação do monjolo. Olha aí, gente, então era o monjolo aqui, olha lá o monjolo, ó. E aqui a representação, ó. Que bela... Você sabe que no dia que nós viemos estava coberto isso aqui, não deu para ver. Aqui ficaria o pilão do monjolo e aqui o braço ele batendo, né? Entendi. A água descia dali e enchia o coxo dele. Olha que original ainda, gente. Olha isso. Que estrutura. Esse mosaico também é um desenho meu. Ah, é? Executou pela Patrícia Marimu. Que legal, hein, gente? Pessoal, aqui é tudo artista, hein? Olha isso. Ó, vou mostrar pra vocês. Taioba, né? Olha que lugar, gente. Olha aqui. Ó. Então você participou ativamente. Daquela escultura ali sai uma água da boca do sapinho. Ah, é? É.
Você participou ativamente do restauro do caldeirão? Finalmente, nos acabamentos. Nos acabamentos. Eu gosto daquela moça ali. Então, deixa eu filmar essa moça de perto. Aquela aí. Moça é uma escultura de faiança que normalmente fica dentro de casa. Uhum. Nunca fica no jardim. Mas aqui ela está aí fora. Tomando um ar. Também é uma peça francesa, né? Que espetáculo, hein, Jô? Que espetáculo, hein? Olha. E parece que tem uma casinha do moinho aí também, não tem? Então, não podia faltar de faltar o moinho de fubá, né? Não é mesmo? A pedra mó, o moinho de fubá. Segue aqui então? É. Olha que legal o jardim aqui. Outra área. A parte do jardim suspense. Olha que bonito, ó. Do lado do casarão. Gente, olha os muros. Eu sempre falo dos muros aqui do lado, ó. A altura desse muro. Agora você dá um pulinho aí no balão. Aqui, ó. E olha de onde vem a nascente lá, ó. Da Serra da Mantiqueira. Olha isso. Olha quem tá aqui, ó. Olha que construção, gente. Tudo em pedrinha. Aí ela pega a água aqui, ó. E vai lá no casarão, ó. Tem uma árvore que deitou aqui, ó. Tava com preguiça e deitou. Essa é as aroeiras. Aqui ainda é aroeira. Essa é uma aroeira? As pimenta rosa, né? Uhum. Não aquela aroeira vermelha. Sim. É a pimenta. Os passarinhos vêm comer pimenta. E se quiser comer mamão aí do lado? Você falou do café, tem um cafezinho. Ah, lá o pé de café aqui, ó. Ah, lá. Tem pé de café ainda, gente. Originário ainda, olha lá. É. Os morros aqui ao redor, a gente vê que são todos morros pelados, né? É, exatamente. Que sofreram com certeza aí a época do café. Né? Toda a floresta. Se você não sabe o que é morro pelado, assista os vídeos anteriores que você vai entender o que é um morro pelado. Mata secundária, né? Por conta do café, né? Aqui não passa, né? Então essas palmeiras têm 20 anos. Por isso contar. Olha o quiosque, que legal. Né? E pai. Na vida você tem que cortar esse galho, que tem fio. Só tomar de comidinha. E hoje em dia vocês recebem aqui para casamentos, eventos, filmagens, fotos, né? Fotógrafo, para fazer edição, editorial de moda, casamento. E filmagens assim em geral, o pessoal da USP, da ECA, tem vindo filmar aqui. Entendi. Vários grupos, né? Uhum. Que vêm fazer cinema. E se o pessoal do lugares da nossa região quiser vir conhecer, vocês também recebem? Então, a visitação está aberta, R$50 por dia, por pessoa, né? Pelo passeio, a visitação, né? Então pode vir conhecer. A gente oferece um café com cuscuz. Uhum. Né? Eu inventei o cuscuz com paçoca. Aqui em Guaratinguetá, eles têm esse hábito de comer paçoca. Uhum. Você compra na feira saco, não é paçoquinha não, são saco, quilo de paçoca. Uhum. Né? Pilada, sim. Pilada. E aí eu inventei botar no cuscuz, ficou bom. Ficou bom, né? Pra comer com banana. Aí né? Sim, hein? Pra homenagear aqui a região, essa coisa do cuscuz. Entendi. E aqui a gente tem a casa do moinho de pedra. O moinho de fubá, né? E aqui, gente, nós estamos descendo lá no moinho de fubá. Olha lá, a rodinha d'água lá embaixo, onde puxa a água. Olha lá. Então a água entra por baixo e toca uma rodana, que é umas pazinhas assim, em alta velocidade. Essa pedra aqui fica fixa e a pedra de baixo se move. Certo. Né? E você vai botando o milho aqui. E vai saindo fubá ali. E você granula assim, fubá mais fino, fubá mais grosso. Mas esse mesmo processo é de fazer o azeite. Por exemplo, você tem essa pedra para fazer azeite, você não vai botar fubá, você vai botar só as azeitonas aqui.
Botou a azeitona aqui, ela moe, sai o azeite virgem de oliva. Bacana, hein? É cru, né? Uhum. Sai o azeite aí. Para fazer o óleo, o azeite de oliva, é o mesmo processo. Entendi, né? Entendi. Então, para quem ficou até o final, vamos descer lá no porão? O João, que é filho da Michele, a outra vez que nós viemos aqui, ele falou assim: Carlos, um dia eu acordei à noite, eu tava passando da cozinha para ir pro quarto. Ele falou, eu olhei lá embaixo e vi um homem do chapéu. Como assim? Um homem com chapéu preto na cabeça? Mas como assim? É nesse porão. E ele não soube explicar para mim o que que era. Então aqui existe a lenda do homem do chapéu que o João viu, que ele é o maior de idade, 20 e poucos anos. E eu vou tentar filmar esse homem pra vocês. Né? Será que ele tá lá ou não? Vamos descer lá? Quero descer sozinho, Francisco. Supostamente, aqui foi um local de castigo. A gente tava conversando com o Jô. Não era senzala, porque é muito pequeno, né? A gente acredita que foi um local de castigo, então, um lugar para prender a pessoa, caso ela aprontasse alguma coisa. E o João fala que viu esse homem, cara, aqui. Agora vai entender. Então, se você tá vendo alguma coisa, deixa para mim nos comentários, ó.